O leite é um mercado promissor, mas que exige muito de quem lida no dia a dia lá nas ordenhas. Às vezes o pessoal até desanima, mas existem formas de agregar valor e renda à produção que hoje está na casa dos 35 bilhões de litros ao ano e é sim uma das principais atividades econômicas do país e uma das que mais vagas gera no campo. Nosso entrevistado sobre esse tema é o Guilherme Dias, assessor técnico da Comissão Nacional de Pecuária de Leite, da CNA. Isso mesmo, Márcia. E agora, direto de Brasília, vamos conversar aqui com o Guilherme Dias. Bem-vindo mais uma vez ao programa Noticiário Tortuga. Obrigado, cara. É um prazer estar aqui com vocês. Prazer é nosso em recebê-lo aqui. E hoje, para a gente bater um papo aí sobre a produção leiteira, né? Sobre como o produtor de leite pode agregar um pouquinho mais aí de valor à sua produção. Conversando aí até com vários produtores, alguns têm um certo receio em continuar com a atividade, outros produtores têm dúvidas em investir ou não a mais aí no seu negócio, mas a produção de leite ainda é rentável hoje aqui na produção brasileira? O produtor ainda tem rentabilidade nesse processo? A produção leiteira nacional ela é marcada aí por pequenas propriedades, né? A gente tem 1,3 milhão de propriedades, das quais 71% estão aí tirando em média até 50 litros de leite. Então, obviamente, as dificuldades de escala são dificultadores. Ela é marcada pela agricultura familiar, mas a gente vê que tem ocorrido sim certos investimentos que têm contribuído para o produtor ter aí aumentar a sua escala, melhorar a sua gestão. Tem sido acessada mais assistência técnica e capacitação aí através dos cursos do Senar, que tem contribuído muito com a melhoria da escala e a melhor rentabilidade aí das propriedades rurais, Caio. E quais são algumas dicas aí para o produtor melhorar ainda, agregar mais valor à sua produção leiteira? A conjuntura atual, né, com a pandemia, com toda essa bagunçada que houve aí no cenário, né, mundial aí das commodities agropecuárias, a gente teve um boom aí, principalmente nos grãos, né, dos insumos aí que são principalmente utilizados para a ração animal. E isso constringe bastante as margens dos produtores, né? E uma das saídas seria você ter uma melhor remuneração pela sua matéria-prima, diferenciando a sua produção. E aí existem várias estratégias que podem ser adotadas, obviamente, cada qual com seu desafio, mas você buscar agregar valor através de uma produção diferenciada, hoje tem sido um caminho encontrado por muitos produtores para conseguir ter uma melhor remuneração pela sua atividade. A gente mostrou recentemente aqui também no programa noticiário, principalmente o Instituto de Zootecnia aqui de São Paulo vem realizando um trabalho aí de nível nacional, auxiliando produtores a produzirem e analisarem o leite e produzirem um leite de melhor qualidade no leite A2A2, que é um leite que vem tendo um diferencial aí para o mercado. Essa diferenciação do produto que é produzido dentro da fazenda também tem que ser considerado? Com certeza, é também uma opção, né? Isso em vista a indústria sentiu, enxergou aí uma boa possibilidade de diferenciação do produto, e os produtores, muitos produtores, passaram a selecionar os seus animais, os animais do seu rebanho, para que produzissem apenas esse leite A2. Então, a gente tem aí uma diferenciação de produto que pode ajudar, sim, o produtor a ter essa agregação de valor. E no Brasil também a gente tem alguns casos aí de produtores tendo sucesso na verticalização da atividade leiteira. Hoje, por exemplo, acompanhando aí alguns trabalhos, algumas divulgações da CNA, vocês têm falado até também em auxiliar o produtor, levado informação para o produtor no quesito de agroindustrialização. Essa industrialização que ele faz dos produtos dentro da própria fazenda também pode ser aí um auxílio para agregar mais valor ainda à produção? Com toda certeza, cara. A gente enxerga hoje que um dos caminhos, principalmente para essas pequenas propriedades que têm essa dificuldade de escala, né? A gente pensa muito em unir a produção, né, de diversos produtores ali daquela região que tem ali uma pequena produção, juntar a produção de todo esse pessoal e fazer montar uma agroindústria para produção aí, seja de derivados, seja de queijos, seja desses produtos que têm um melhor valor agregado, e isso tudo contribui também para que os próprios produtores selecionem mais
animais que vão trazer um pouco mais de sólidos no leite, uma matéria-prima que vai ter uma qualidade microbiológica mais acentuada, aí, respeitando as instruções normativas do Ministério, né, os limites máximos para ir para contagem bacteriana e células somáticas. Tudo isso vem a contribuir para uma melhor qualidade de matéria-prima e uma melhor agregação de valor ao produto, né? Você comercializar aí um queijo artesanal que é necessário 8 litros de leite a R$ 30 ou R$ 40, realmente ele vai trazer uma remuneração por litro de leite diferenciada aí para essas pequenas propriedades. E hoje o produtor tem aí o auxílio de várias entidades. A gente tem, por exemplo, o Sebrae, que sempre está ajudando aí o produtor nessa parte da industrialização dos seus produtos, que ele pode entrar em contato, ter um suporte muito bacana, né? Esse suporte técnico também dentro da porteira ali para ele produzir o melhor leite. A gente sempre mostra aqui no nosso programa os benefícios dessa produção de leite de maior qualidade, que é muito mais remunerado, é muito melhor remunerado aí no mercado. Então o produtor tem inúmeras possibilidades e ele tem que olhar isso como um investimento. Só assim vai dar certo, né, Guilherme? Com toda certeza. Naturalmente, a gente precisa ter um produto de qualidade, com regularidade e com as suas características muito bem delineadas, né? Porque hoje o consumidor, ele busca, além de qualidade, segurança alimentar, cresce-se muito a preocupação de onde vem aquilo que ele está consumindo, né? Com todo esse apoio que há pela agricultura familiar, a produção artesanal, isso vem crescendo bastante, porque o próprio consumidor tem enxergado isso com os olhos, né? De fortalecer a pequena agricultura, de conhecer melhor de onde está vendo aquele produto que ele está consumindo. Então, tudo isso a gente precisa aproveitar para trazer a melhor remuneração e para essa atividade que é bastante trabalhosa, vamos dizer assim, né? E que está presente aí em 99% dos municípios brasileiros. Então, a gente enxerga a agregação de valor como uma estratégia, uma saída para o produtor ter uma melhor remuneração, especialmente nesse ambiente no qual a gente está com os custos de produção em patamares elevadíssimos, né? Com certeza, excelente pontuação. Guilherme, muito obrigado mais uma vez aí pela sua participação aqui no nosso programa de hoje. Um bom dia para você. Muito obrigado, Cairo. Nós ficamos aqui à disposição. É um prazer contribuir aí com o noticiário.